Uma exaltação ao agro. Assim foi a abertura da 88ª Exposebu, a Exposebu 2023, na presença de três governadores de estado: Ronaldo Caiado, de Goiás, Tarcísio de Freitas, de São Paulo, e Romeu Zema, de Minas. O presidente da Associação Brasileira dos Criadores de Zebu fez um apelo à ordem no campo. Segundo Gabriel Garcia Cid, só assim é que o agro vai poder se desenvolver. Junto com a prefeita Elisa Araújo, eles receberam convidados na manhã deste sábado para a abertura oficial da maior feira de gado zebu do mundo. Ao longo dos seus 88 anos, a Exposebu consolidou sua força como a maior feira de pecuária das raças zebuínas do mundo. É a grande vitrine do melhoramento genético, que exibe os melhores exemplares das raças Brahma, Gir, Guzerá, Indo Brasil, Nelore, Sindhi e Itabapuã. Reverenciamos hoje os pioneiros visionários que construíram a base sólida do trabalho que desenvolvemos na era contemporânea do zebu. Chegamos à 88ª edição da feira e orgulhosamente apresentamos a Exposebu de todos. A Exposebu de todas as pessoas que contribuíram com suor, com talento, com ideias novas. E essa é a herança que nós deixaremos, a nossa contribuição para os próximos zebuzeiros. Somos uma entidade com mais de 24 mil associados e as nossas decisões, posicionamentos e serviços impactam positivamente cerca de 15 milhões de proprietários rurais e mais de 5 milhões de propriedades. A média anual das exportações do Brasil nos últimos 10 anos alcançou 225 bilhões de dólares. E a média anual das importações nesse período, 189. O superávit anual do agronegócio no mesmo período foi superior a 80 bilhões de dólares. Somente nos últimos 2 anos, o agronegócio exportou uma média anual de 139 bilhões e importou apenas 16, apresentando um saldo extraordinário de 126 bilhões de dólares. Uma das nossas missões da BCZ é saber comunicar melhor nós, produtores de carne, produtores de leite, com o consumidor, com a população, mostrar como produzimos de forma sustentável, com bem-estar animal. O trabalho de vocês vai ser muito importante durante a nossa Exposebu para a gente mostrar para o Brasil e para o mundo como o Brasil produz a melhor carne e o melhor leite do mundo. Muito obrigado pelo trabalho de vocês. No ano passado, Gabriel, nós batemos todos os recordes de exportação, de produção de produtos ligados ao agro e à pecuária. Então, recorde atrás de recorde. E aí eu quero cumprimentar o secretário de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Tales, a Emater, o IMA, a EPAMIG, que você sabe, Toninho, tem dado aí todo o apoio para o produtor rural. O Toninho é quase que um secretário de Estado, sempre em contato comigo, com o secretário Tales, estamos trabalhando em conjunto. É necessário que o setor produtivo e o Estado troquem informações, tenham um diálogo constantemente. Caso contrário, alguma regulação prejudica. Caso contrário, uma lei na Assembleia Legislativa é aprovada e afeta o produtor rural. Então, essa proximidade tem sido fundamental para que nós venhamos a fazer avanços. E dentro do possível, nós temos valorizado muitos produtos mineiros. Sei que a carne é meio que uniforme, mas como maior produtor de café do Brasil e do mundo, nós temos valorizado muito a cafeicultura, que acaba estando dentro desse contexto. O ano passado, batemos recorde, sacas de café vendidas a R$ 62 mil, café de altíssima qualidade, premium, para que nós saiamos da armadilha das commodities.
E sei, Gabriel, que o mesmo tem sido feito com carne. No ano passado aqui, me mostraram e o Tarcísio falou que é um grande apreciador aí dessa carne que quase desmancha na boca. Então, essa agregação de valor é fundamental para que o produtor rural seja remunerado adequadamente e saia daquele produto padronizado que o mercado precifica e ninguém tem controle sobre ele. Temos feito o mesmo com relação a queijos. Vamos ter em breve em Araxá Feira Internacional do Queijo. Os queijos mineiros hoje vão para a Europa e voltam com medalha de ouro em concursos na França, na Itália, o que também valoriza muito o produtor. Nós estamos trabalhando junto com a FAENG, a Federação da Agricultura de Minas Gerais, de maneira muito próxima para que nenhuma ação do Estado prejudique esse setor que anda por si só. Se o Estado não atrapalhar, esse setor desenvolve sozinho. Então, o Estado de Minas está junto com o agro, porque a solução para o desemprego, para uma renda baixa que o brasileiro tem, passa necessariamente pelo dinamismo dessa atividade. Eu tenho um orgulho danado de estar à frente de um município da importância singular que Uberaba tem na economia brasileira. Uberaba é referência em tecnologia de melhoramento da raça, o Zebu nos projetou para o mundo e os olhos de todos os continentes estão voltados para cá. Acompanhando os avanços e inovações que fazem do nosso Zebu o melhor gado de corte de leite, aqui em Uberaba, a prefeitura tem apoiado o pequeno produtor. Nós estamos levando as técnicas de ponta na genética bovina aos pequenos produtores por meio do melhoramento dos seus rebanhos. Em um ano de programa Mais Pecuária Brasil, em parceria com a Conafé e a Alta Brasil, e aqui hoje representada pelo Everardo, nós alcançamos mais de 300 preenses e aproveitamento de 66% nessas preenses, sem custo para o produtor. O agro, a moeda forte do Brasil, precisa e tem o nosso apoio para continuar avançando. Trabalho e comida na mesa é dignidade para o nosso povo. E para continuarmos avançando, nós precisamos sim, presidente Gabriel, de segurança no campo. Por isso, junto com o governo do Estado, mais uma vez agradeço ao governador Romeu Zema, nós construímos a delegacia rural para combater os crimes rurais que já está em pleno funcionamento. Muito obrigada, governador. Nós temos a principal cadeia de exportação do nosso país, que é a cadeia da carne zebuína. Estivemos ontem à noite e logo depois faremos a visita, presidente Tadeuzinho, liderado com o governador Romeu Zema, de 100 estandes da agricultura familiar. O Brasil não precisa separar, não tem agricultura familiar e agronegócio. Quando chega na gôndola do supermercado, ou quando soma todas as riquezas geradas pelo agro brasileiro, não importa o tamanho da propriedade, importa ter qualidade, ter preço e sustentabilidade. E aqui, Caiado, hoje a BCZ dá um exemplo desse agromoderno, Gabriel. Os 100 estandes com produtos que vai desde os doces, os queijos, os produtos que não é a escala da grandeza pela quantidade produzida, mas é a escala da grandeza da história das comunidades, dos lugares onde foram produzidos. E hoje, posso aqui, com todos os colegas parlamentares do Senado, e que cumprimento aqui os senadores, em nome do senador Marcelo Castro, tenho certeza que podemos fazer um compromisso aqui, de que pautas, como a da segurança jurídica do campo, a segurança jurídica de respeitar a propriedade privada, mas a segurança jurídica também, com a liderança das forças de segurança, que nós estamos assistindo a integração das Forças de Segurança de Minas com Goiás, com São Paulo, com Tocantins, para que o produtor faça o que ele sabe fazer e faz muito, muito bem, que é produzir alimentos e preservar o meio ambiente.
pautas como a reforma tributária, que ela não pode vir sufocar os municípios, tirar a autonomia dos entes federados, especialmente dos governadores. Tenho certeza que nós do Parlamento podemos fazer esse compromisso, né, Ana Paula? De que nós não aprovaremos nenhuma pauta lá no Congresso Nacional que não esteja em sintonia e com a legitimidade dos governadores, dos prefeitos, dos vereadores e especialmente do campo brasileiro que nós sabemos que tanto precisa. Nenhum outro setor desenvolveu com tanta tecnologia quanto o setor da pecuária e da agricultura brasileira. Foram eles que inseriram maior avanço tecnológico. Aqui não tem achismo, aqui tem ciência. E vocês estão vendo hoje a precocidade do nosso rebanho, a qualidade de sermos referência no mundo. E Uberaba, ela é a maior exposição zebuína do mundo, com os melhores espécimes aqui a serem exportados, sêmen, para poder melhorar cada vez mais o padrão genético na produção de carne, na produção de leite, isso fazendo com que o Brasil não seja só um exportador de carne, mas nós somos exportador também de sêmen para poder melhorar o padrão genético no mundo todo. E a certeza, junto com o governador Romeu Zema, que nós estaremos juntos, como também com o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, num trabalho uniforme, dando cada vez mais tranquilidade a todo o setor produtivo, dizendo que este assunto não pode mais ser debatido, direito de propriedade, é inaceitável qualquer discussão no sentido de invasão, isso é crime e deve ser tratado como tal. Quero cumprimentar todos os deputados estaduais, aliás, a juventude está imperando na Assembleia Legislativa de Minas, que Diego Chiara, né, que eu acho que é a deputada mais jovem do Brasil, não pode nem tomar posse, teve que esperar, né, 30 dias para poder completar os 21 anos, então parabéns aí. Cumprimentar também todos os deputados federais aqui presentes, né, o Zé Silva, o Eros. Zé Silva, uma grande história junto conosco lá, né, um militante da infraestrutura no nosso parlamento. Tive a oportunidade de trabalhar junto também, com muito orgulho, Zé, pelo seu trabalho. Cumprimentar os nossos senadores, Marcelo Castro, Jaime Bagatoli. Caiada falando das peripécias dele no Congresso, citando Marcelo, Marcelo, isso não é bom não, né? Que vai denunciando a idade. Mas é a experiência, né? E a gente fica muito honrado aí. Parabéns pelo trabalho de vocês. Quanto de buraco, nenhum claro em termos de conectividade no estado de São Paulo. Não adianta se investir milhões de reais em equipamentos e a gente não ter a conectividade. E mais, a gente precisa treinar os nossos produtores para que eles possam usar a tecnologia. Então, digitalizar cada vez mais o agro e fazer com que essa digitalização chegue, né, ao pequeno produtor, ao médio produtor, para que eles possam também experimentar os avanços, os benefícios da tecnologia que no final garantem incrementos de produtividade. Uma questão também muito importante, muito relevante, é a questão do crédito. Estamos preocupados, o crédito tem muito a ver com a situação fiscal e quando a gente fala muito na questão da responsabilidade fiscal, na solvência, porque isso tem relação direta, o endividamento vai ter relação direta com a oferta de crédito, com a taxa de juros, e lá nós estamos procurando os nossos mecanismos de defesa. Vamos mobilizar o maior recurso da história do Estado de São Paulo para garantir crédito para os produtores, equalizando taxas de juros e garantir também o seguro agrícola, para que a gente tenha certeza que os nossos produtores estarão amparados do ponto de vista financeiro e que a gente possa, então, garantir aí incrementos de produtividade. Obrigado pelo convite, quero voltar aqui todos os anos, mais vezes. É bom saber que a gente está aqui com esses criadores, são muitos criadores do Estado de São Paulo aqui presentes, né? E a gente fica extremamente honrado, extremamente feliz e nós vamos sempre celebrar o agronegócio brasileiro, né? Porque o nosso agronegócio é de excelência, o nosso agronegócio está de parabéns e o nosso agronegócio vem há muito tempo carregando o nosso Brasil. Parabéns para todos os produtores do nosso Brasil. Nosso governador Tarcísio aqui na abertura da Expo Zebu para a ISTV. Pessoal da ISTV, um grande abraço. Estamos aqui na Expo Zebu celebrando o agronegócio brasileiro, que é agro tecnificado, diversificado, sustentável, que orgulha o Brasil. Campeão de produtividade, que no final das contas é gerador de divisa e de emprego. Grande abraço a todos, conta com a gente. É isso aí, ISTV na Expo Zebu 2023. ISTV.
nosso canal vem crescendo a cada dia e se destacando em todo o Brasil. Mais de 150 milhões de telespectadores recebem o nosso sinal através das antenas parabólicas, TV digital via satélite, TVs conectadas e TV a cabo em todo o território nacional e América Latina. A nossa programação de filmes, séries e desenhos retrô vem conquistando os lares brasileiros que cada vez mais buscam conteúdos de qualidade para assistirem com suas famílias. ISTV, a sua TV retrô. E uma prova de que a Expo Zebu não é somente gado zebu está aqui no pavilhão multiuso, onde está sendo realizada a Feira Gastronômica de Minas e que traz com parceiros da ABCZ o que é de melhor na produção de alimentos pelo pequeno produtor do estado de Minas Gerais, de pelo menos 4 regiões, neste 4º ano de realização da Feira Gastronômica. Claro, a reportagem do ISTV veio conhecer de perto esta feira. Presidente, mais uma feira, mais um pavilhão multiuso muito ocupado. Como é que a BCZ está se sentindo nesse momento? Hoje é um dia de festa, de alegria, da gente poder estar aqui em mais uma edição da Expo Zebu, fazendo, realizando a feira gastronômica, tendo a oportunidade, dando a oportunidade, junto com o apoio do governo do estado, Emater, Epamig, Faeng, de valorizar a agricultura familiar, o pequeno produtor, todos os produtos, né, de Minas Gerais, mostrando Minas Gerais para o Brasil e para o mundo todo. É uma alegria a Expo Zebu, através da sua feira gastronômica, poder mostrar Minas Gerais para o mundo todo. Conta para nós um raio-x da feira gastronômica, o que, que nós temos aqui? Olha, nós temos algo em torno de 100 produtores, né, dos mais variados produtos da agroindústria, produtos que estão agregando valor à produção do homem do campo. É o final da cadeia, né? Então vai do queijo, aos doces, à cachaça, embutidos. São um leque grande de produtos, né? São todos produtos certificados, né? Produtos reconhecidos. Café, por exemplo, várias origens de café. Produtos que são exportados aqui, estão presentes aqui. E a feira tem mostrado uma evolução muito grande, né? Qual a edição que nós estamos hoje? Estamos na 4ª edição. Crescendo muito. Começamos aí, na época, na primeira edição, com 40, 45 produtores, evoluiu para 60, 80. Hoje são mais de 100 produtores. Nós temos também o artesanato. Tudo isso em conjunto com a música, a boa música, que é o Festival de Jazz. Temos o vinho produzido em Minas, o azeite produzido em Minas. Hoje na feira são 6 regiões de Minas. Paeng sempre presente na Expo Zebu, trazendo oficinas. O que, que temos de novidade esse ano? Olha, o que está interessante esse ano, além das oficinas, não só de carne, mas também de doces, que é um produto muito tipicamente mineiro, nós temos aqui um empório onde nós trouxemos representantes de 5 regiões mineiras. Tem gente do norte de Minas aqui, pessoas que não conheceram aqui o Triângulo, que não conhecem a Expo Zebu. Então a gente dando a oportunidade de treinar essas pessoas se qualificaram e agora podendo oferecer e ofertar os produtos aqui para que a gente possa interagir toda essa grande Minas Gerais com suas diferenças. Então é o nosso sistema Faeng Senar que representa todas as Minas Gerais, são mais de 393 sindicatos. Mas sempre um prazer estar aqui nessa festa da Expo Zebu, onde a gente vê a evolução da nossa zebunicultura, mas também a evolução dos nossos produtos do campo, mostrando que o agro mineiro é cada vez mais forte. A preocupação do produtor neste momento, a gente sabe, é o zebu. O que a Secretaria de Agricultura traz para nós nessa feira? Bom, nós estamos passando aqui agora 4 dias aqui na Expo Zebu. Estamos transferindo o gabinete para cá, o Gabriel me arrumou uma sala. Nós vamos despachar aqui, vamos receber aqui o secretário da Agricultura do Maranhão, de outros estados que estão vindo, de São Paulo. Nós temos também presidentes de sindicatos aqui da região que vão vir conversar com a gente, vários assuntos. Mas especialmente aqui na feira, a questão do zebu, nós vamos soltar uma portaria que deve ser publicada amanhã sobre o recadastramento
do gado em Minas Gerais, uma vez que a vacinação contra a febre aftosa acabou. Ano passado, você se lembra, nessa mesma época, nós anunciamos aqui junto com o governador Romeu Zema que seria o último ano da campanha contra a febre aftosa. Então, o status nosso hoje, área livre sem vacinação contra a febre aftosa. Então, da agora para frente, a secretaria, junto com o IMA, vai ter que fazer a rastreabilidade, vai ter que fazer o trabalho, principalmente da vigilância ativa, vigilância passiva, né, desses animais, para a gente não ser surpreendido aí com foco de febre aftosa, que é o que ninguém quer, porque uma vaca louca já deixou o mercado desse jeito, imagina se nós tiver algum problema. Então, essa rastreabilidade é fundamental. E o produtor mineiro tem que entender que agora é o momento dele comparecer. Essa portaria, ela vai colocar que a partir de 15 de maio até 31 de junho, nós vamos dar uma oportunidade para o produtor recadastrar o seu rebanho junto ao IMA, tá certo? Sem nenhum problema. E que a Emater traz para essa feira bonita de Uberaba? Traz as riquezas do agricultor familiar, né? Produtos típicos produzidos com muito carinho, com muito amor pela agricultura familiar, diversos e muito ricos em paladar, né? E também produtos saudáveis, né? A gente tem aqui queijo, muitos vindo da cadeia, né, dos zebuínos, né, produtos derivados do leite, como queijo, doce de leite, temos aqui, e outros produtos típicos de Minas Gerais, como café, como cachaça. Então a gente traz essa riqueza que Minas Gerais tem na sua agricultura familiar para a Feira da Gastronomia. Parceria BCZ e Emater sempre forte. Sempre forte. A gente, né, honrados de fazer parte dessa história de parcerias com a BCZ, criando aqui programas e projetos que geram sucesso e são replicados Brasil afora. Né, temos Progenética, Profêmeas, Integra Zebu. Assinamos hoje aqui, né, um acordo de cooperação técnica para desenvolver o aplicativo para levar a tecnologia para potencializar a comercialização, né, dessas matrizes para melhoria da qualidade genética do plantel, que é o objetivo do Progenética e Profêmeas. E cada dia mais unidos, porque a gente acredita muito no poder das parcerias, para a gente unidos de braço dado, potencializar ações de todos e gerar melhores resultados para a sociedade. Só chega no momento que Uberaba tem reivindicações fortes, gasoduto, planta de amônia. O que o senhor pode dizer para Uberaba no sentido de enfileirar nessa luta? Eu só tenho a dizer que o trabalho que a prefeita Elisa tem feito, defendendo arduamente que esses grandes projetos venham para Uberaba, é tudo aquilo que o governador Romeu Zema espera enquanto parceria municipal. Nós, do governo de Minas e da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, estaremos ao lado da prefeita para a gente continuar apoiando. E vamos trazer vários destes empreendimentos, porque estamos batalhando para que isso aconteça. Nesse momento, nós estamos reivindicando a área para uma indústria grande aqui de fertilizante, num sentido de sustentabilidade. O governo do estado está junto com isso também? Com certeza. À medida que o projeto for encaminhando, o estado estará ao lado para que Uberaba possa receber esses empreendimentos e ser o vetor do desenvolvimento aqui do Triângulo Sul, gerando mais emprego e renda para a região. Prefeita, hoje no Plano Safra, a senhora teve a oportunidade de defender mais uma vez Uberaba. Conta para nós o que a senhora pediu. Pedi para o ministro que nos dê o apoio para que a gente possa fazer realidade o primeiro polo gás álcool químico do Brasil, aqui em Uberaba. A gente tem a perspectiva de trazer o gasoduto para que a gente faça acontecer esse polo, e eu não poderia perder a oportunidade de falar isso para o ministro, que é o ministro da Minas e Energia. Ele se comprometeu em construir essa prosperidade aqui para a nossa região. Nós já estamos na rota de busca dessas empresas âncoras para que viabilize a vinda do gasoduto. Ela está cercada de autoridades aqui do Estado, da União. Já começaram as tratativas em defesa de Uberaba aqui? Sem dúvida nenhuma, a gente aproveita cada minuto que a gente tem oportunidade com as autoridades, com as pessoas que estão envolvidas no setor público e que podem nos ajudar. O senhor é um dos responsáveis pelo Progenética e hoje nós temos aqui a possibilidade de renovação, é isso? Sim, o Progenética foi um programa que, enquanto presidente da Emater em 2006, nós criamos. A Emater é a âncora desse projeto, onde mais de 4 milhões de agricultores familiares do Brasil que precisam melhorar o seu rebanho têm a oportunidade de adquirir um touro PO melhorador. Isso aumenta, melhora a qualidade do seu rebanho. E é tão exitoso o Progenética que de 2006 para cá
virou uma política pública, já está em mais de 9 estados brasileiros. E hoje aqui, com o secretário de Agricultura, com o secretário de Desenvolvimento Econômico, com a prefeita Elisa de Uberaba, eu como líder do governador Romeu Zema, estamos renovando o convênio da BCZ com a Emater Minas Gerais. Juntos aqui, juntos e misturados. Minas e São Paulo. Conta aqui para nós, o que você está produzindo, você está conseguindo vender tudo ou não? Oh, tá, teve uma caidinha, né? Mas lá vai caminhando, né? Porque aos poucos tá, vai, a esperança é boa, né? Nós vamos voltar ao normal, né? De espera não tá tendo, então. Não, mas, agora não, já deu uma. Deu uma diminuída, é, então. Já deu uma diminuída. Meu irmão, o Tarcísio falou que os paulistas vão comer mais queijo lá e vão melhorar. É, nós mandamos. Começando comigo. Isso aí, é, viu? É. Isso. Parabéns aí, excelente, viu? Obrigado. O senhor José Roberto é descendente de família nobre. Conta pra gente como é a composição da sua família. O senhor me falou que tem condessa e tudo mais. Como é isso? Cris, eu não tenho mérito nenhum pelos meus antepassados. Eu provenho de famílias dedicadas à agropecuária há 500 anos. 500 anos. Sendo que somente aqui em Mococa, ao redor de 200 anos. Quem trouxe café para o estado de São Paulo foi minha avó, bisavó, Paula Camargo de Almeida Nogueira, viscondessa de Campinas, e mais 26 barões, títulos outorgados pelo imperador Dom Pedro II. Isso tudo são histórias que são risíveis hoje, mas que à época representava o núcleo do poder e o elemento mais rico que toda a América Latina produziu, que foi o café importado das Antilhas, trazido para o Rio de Janeiro e do Rio de Janeiro para Campinas pela minha avó e bisavó, se transformando na maior riqueza do Brasil. Como é o seu trabalho no agronegócio? É plantar, colher, se dedicar a manho da terra, se dedicar à produção de grãos, se alimentar, se preocupar em alimentar os brasileiros como o primeiro país produtor de alimentos do mundo. Do qual o maior exemplo é esta ABCZ, Associação Brasileira dos Criadores de Zebu, que teve tanto sucesso no desenvolvimento. E a STB tem história também, pecuária, agronegócio e cultura para vocês.